que está acontecendo? Vocês vão jogar um jogo. Não. Não. O que está fazendo, John? O que está fazendo? É o teste final. Eu já passei no teste. Olha pra porra da minha perna! Aquele não era o seu teste, Ryan. E aquilo não teria sido necessário se você simplesmente seguisse as regras. Mas você não gosta de regras. Quer uma demonstração de misericórdia? Você que não manifestou nenhum interesse em confessar. Você que não é responsável apenas por uma morte, mas por 3. Sua vida de enganos e imprudência começou no ensino médio e só piorou. Ô, maluco, me solta, Você mentiu para as autoridades várias vezes, Ryan. Jogando a culpa exclusivamente no motorista, seu melhor amigo falecido. Sabe o que fez com a família dele? E você só piorou com o passar dos anos. Eu fiz essa merda toda. Eu fiz, mas já faz muito tempo. Eu quero viver. Eu quero viver. Assim como eu, Ryan. Como todos nós. As coisas acontecem. Se não fosse pelo descuido de um residente no hospital onde eu estava, meu câncer teria sido diagnosticado muito mais cedo. Um simples nome trocado em uma radiografia. Eu não teria passado tantas dificuldades. E você, Ana? Eu não fiz nada, John. Você me conhece. Por favor, não faz isso comigo. Éramos vizinhos. Ana e eu. As minhas primeiras sessões de quimioterapia foram muito difíceis. Ana e o marido Matthew foram muito gentis, solidários. Eu a agradeço por isso. Por que tá fazendo isso comigo? Foram os melhores dias para você, não foram, Ana? Mas pro seu marido Matthew, eu sei que vocês dois nem sempre se entendiam. Mas ter que suportar aquela tragédia, a morte de um filho, esta é uma das maiores dores da vida. Se ele não tivesse caído no sono naquela noite, ele não teria rolado e sufocado o bebê. Foi isso que aconteceu, não foi, Ana? Cala a boca! Cala a boca! Cala essa boca! Cala a boca! Que triste, deve ser horrível conviver com uma coisa dessas. Dá pra enlouquecer uma pessoa, não é mesmo? Vai fazer o que com a gente? Eu não vou fazer nada. Vocês só precisam assumir a responsabilidade. Pelo que são.